noite! Começando o programa da Meg Oliver, Espalhando Estrelas. Hoje um programa pra lá de especial com a Lê Batista e a Rose Teixeira. Bem-vindas, meninas! Muito obrigada. É um prazer estar aqui novamente no seu programa e poder falar um pouquinho sobre coaching. Consultoria, alta performance e autodesenvolvimento. É, e como eu havia dito outra vez, precisando, vocês vão voltar quantas vezes for necessário, porque o que elas vão falar para vocês aí, fiquem atentos, é sempre para dar uma melhoria na sua vida, no seu lado profissional, sentimental. Dá para fazer uma geral aí, né, Rose? Boa noite. Já estamos sentindo em casa, né? Isso que é bom, né? Eu costumo dizer que quem chega aqui não se sente em casa, porque, olha, realmente a pessoa não é. Porque eu deixo totalmente à vontade. É verdade. Então, Alê, fala pra mim, explica pro meu público, porque, gente, vai ter imagens, vai ter várias coisas aí que ela vai estar passando pra vocês. Ficam bem atentos. E ela vai dar outras dicas também, até pelo WhatsApp, que eu achei muito interessante. O que é coaching? Bom, como eu já tinha falado na outra vez que eu estive aqui, o coaching, ele é um impulsionador da sua vida. É um processo que serve para impulsionar não só a sua vida pessoal, quanto profissional, né? Que é o profissional, né? É o treinador, né? Coach é uma palavra inglesa, na verdade, né? E é uma profissão que já existe desde o século XVII, que passou por várias reformulações, mas está em alta agora, né? Só agora que você ouve muito se falar de coaching, life coach, business coaching. Então, eu falo, caramba, não podia ser um pouquinho mais fácil essa palavra? Porque até eu coaching, agora estou ficando mais familiarizada com ela, né? Claro. Mas no século XVII já tinha essas palavras. Já difíceis. Tinha. Tem outras duas aqui que eu não consigo falar ainda. Que seria coaching. Coaching, acho que é bonitinho essa. Coaching. Coaching. É porque o coaching... se escreve C-O-A-C-H, coach, que é o profissional, né, especializado em ministrar este treinamento, né, colocar em prática essas ferramentas como coach, que coach é o C-O-A-C-H-E-E, coach. E o coaching, que é o processo, né, é todo esse projeto de vida ou projeto... corporativo, profissional, que a gente cria em parceria com o nosso coach, que é o nosso cliente, para melhorar determinado ponto na vida dele, que ele queira dar um up, algum desafio que ele tem em mente ainda não conseguiu tirar do papel e colocar em prática. Sim, eu, inclusive ontem mesmo eu estava conversando com uma pessoa, um rapaz que tem uma empresa, e ele estava falando para mim que está muito difícil a qualificação de funcionários, que às vezes eles ficam meses e anos tentando pegar uma pessoa que se adapta exatamente no que ele precisa. Então, como ele fez essa reclamação, é óbvio que muitas pessoas estão passando pela mesma situação e, no caso, resolve também esse... consegue deixar a pessoa ficar mais qualificada. Sim, sim. Fala isso bem, deixa bem claro isso. Não, claro. As pessoas verem que como, tem como você mudar, né? Tem como você mudar. Como você falou para mim, ele não consegue encontrar pessoas qualificadas para colocar dentro da empresa dele. Mas será que ele tem um suporte dentro da empresa? Um profissional especializado que consiga detectar qual é o perfil adequado para determinada área dele dentro da empresa? Um exemplo, ele quer um perfil de pessoa para trabalhar na área comercial. Para você trabalhar na área comercial, você tem que ter alguns quesitos, né? Tem que ser comunicativo, espontâneo, dar cara a tapa para poder vender, oferecer o produto, saber vender, tem que acreditar no produto, porque se o profissional que ele contratar não tiver esse perfil, ele não vai conseguir desempenhar o papel direito dentro da empresa e, consequentemente, o proprietário da empresa, o dono, ele não vai atingir os resultados. E mesma coisa eu falo em relação ao comportamento, tá? É muito importante você ter um quadro de funcionários equilibrado, tá? Uma pessoa formadora de opinião, outra pessoa que tenha seja desinibido para falar em público, para vender, outra pessoa que seja mais técnica, que consiga colocar tudo no papel e desenrolar o trabalho. Cada um tem um perfil. Então, não adianta eu colocar uma pessoa
que é de vendas, trancado dentro de uma sala, só digitando, transferindo dados para um sistema, que não vai dar certo. A mesma coisa, o outro, que é da área técnica, desempenhar um papel na área de vendas. Não tem... não vai conseguir. Não vai conseguir, entendeu? Pode até dar certo por um tempo, mas assim, você tem que também gostar do que você faz. Se você Sim. não gostar também, você não faz bem feito. Então, agora eu vou te falar. Quando eu fiz essa pergunta, eu mesmo me corrigindo agora. Eu imaginei o quê? Eu estava colocando só a pessoa que não está qualificada para trabalhar na empresa desse meu amigo. Mas, em momento nenhum, eu pensei que ele pode também ser o causador da pessoa não ser Sim. qualificada, até pela maneira dele agir. Sim, você viu como uma coisa vai chamando a outra, claro, né? Hoje em dia, a tecnologia ela te ajuda muito nisso. Por quê? Porque você entra no site da empresa, você sabe qual é a cultura dela. Né? E fora o boca a boca. Às vezes a pessoa fala assim, não, é uma empresa que não faz um treinamento, não te produz uma carreira. Então, afasta também os candidatos. Não te dá aquela oportunidade que Sim. realmente... Então, o que acontece? Na realidade, você encontra o candidato que não se enquadra dentro da sua empresa e, se não tiver essa troca, a rotatividade vai ser muito grande. O grau de absenteísmo, de falta, de afastamento, e aí você acaba perdendo. Por quê? Porque talvez a sua organização não está junto com o mercado que está precisando. Hoje, nós encontramos várias gerações dentro da empresa, a geração X, a geração Y e a geração que está vindo, que é a geração tudo muito touchscreen, né? Aquela geração muito rápida, que tem que ser tudo rápido, que nem... Eu. E o que acontece? O empreendedor talvez não está preparado para lidar com um cara que realmente é mais no toque, o cara que precisa mais o tal do tete-a-tete também não está preparado para essa geração que nós vamos encontrar, a geração da internet, a geração de Facebook. Às vezes o cara coloca você dentro de uma sala e não quer que a pessoa tenha acesso ao celular. Então, assim, o que a empresa está oferecendo de bom pro candidato que está vindo? Então, assim, você olha, né? Hoje em dia você entra na página do Face, nossa... Né? Não, o que a empresa está exigindo? Atrativo. Hoje em dia é uma troca, né? Empresa e funcionário. É que, na verdade, essa troca sempre existe, sempre existiu. Só que antigamente, né? Quando eu falo antigamente, gente, não é coisa de tantos anos assim, não. É, você tinha que estar sempre naquela regra do que o patrão quer. Claro. E hoje em dia, você quer a sua liberdade de expressão. E foi aquela época de que você entrava na empresa achando que você ia aposentar lá. Isso. Né? De que vestia a camisa. Não, hoje em dia, a rotatividade das pessoas é de 1 ano e meio a 2 anos, não fica na empresa. Por quê? Porque ela quer algo novo. Ela quer se desenvolver. Ela quer conhecer algo novo. Então, assim, precisa saber o que o mercado está exigindo, o que esses candidatos estão querendo. Existe um treinamento dentro da empresa? Que nem, por exemplo, hoje as empresas estão colocando os coaches dentro da empresa. Por quê? Para desenvolver, preocupado com a vida pessoal do funcionário, do colaborador, e com a vida profissional, porque ambos então, complementam ambos o outro. Ambos estão se observando mais, sim, né? Sim. E exigentes. Né? Antigamente então, não esses era candidatos tanto, assim. Estão exigentes. Que nem, por exemplo, hoje em dia tem empresas que não cumprem horário, né? Você encontra a geração mais antiga que acha que você tem que entrar às 7 e sair às 5 da tarde. É, porque já virou o hábito. E hoje em já dia tem gente que não consegue chegar às 7. Será que a gente não pode conversar desse funcionário estar entrando um pouquinho mais tarde, da gente dar esse projeto de carreira, de mostrar que a empresa também está preocupada com o indivíduo? Né? Às vezes você encontra pessoas reclamando muito do empreendedor. Por quê? Do chefe. Porque às vezes ele não te dá um bom dia, que a gente sabe, é século XXI, mas isso acontece. Né? Então, acontece assim, muito. As pessoas estão insatisfeitas com as organizações. Né? E também, às vezes, você encontra o quê? As organizações oferecem um grande plano de carreira e o indivíduo não está, o colaborador ele não está
nessa sintonia. Ah, eu não quero carreira, eu quero simplesmente salário. Sim. Então, é uma troca, tem que ter a química, como a gente você diz. Você fez um comentário agora, se estiver totalmente fora do foco que eu vou falar, e vocês me corrijam. Houve uma época que se falavam muito, porque existe o tal do horário comercial. Nós temos um problema imenso com o trânsito, né? Teve-se o comentário que eles iriam estar mudando esse horário comercial para também estar melhorando esse fator trânsito. Sim. Isso também é debatido nessas reuniões que vocês têm com o empresário, para estar tentando melhorar, porque é muito complicado, principalmente quem fica... Tem gente que fica presa em trânsito duas horas. A pessoa fica mais cansada de estar parada no trânsito do que o horário todo que ele trabalhou. Fora o transporte público, né? Às vezes você gasta 3 horas para chegar no emprego, quanto é que nós encontramos várias empresas que fazem o fretado para dar essa qualidade de vida para o funcionário, porque às vezes pega ele próximo de casa e deixa ele dentro da empresa, então ele tem uma certa comodidade. Nós encontramos várias multinacionais que fazem esse processo. Então, refeitório no local. Tem a ver, não, tem muito a ver. Refeitório no local você encontra, ou vale alimentação, vale refeição para esse indivíduo ter uma alimentação de qualidade, então engloba tudo. Sim, como também eu já ouvi falar que tem empresas que estão colocando academias, né? Isso. Intercalando horário de almoço. Convênio médico, né? Porque quando você tem esses benefícios, como você citou a academia, você consegue, né, ficar lá após o seu horário, porque o tempo que... Quando eu trabalhava como CLT, eu gastava 2 horas e meia para ir, mais 2 horas e meia para voltar. Então, terminou o meu horário de trabalho, se eu tenho algum benefício dentro da empresa, uma academia que eu posso fazer de manhã, falei, puxa vida, eu vou mais cedo. Já faz um planejamento Eu vou mais cedo, não pego o trânsito e o tempo que sobra, antes de eu começar o meu horário de trabalho, eu faço uma academia. Ou, ao mesmo tempo, eu posso usar esse tempo, né, que eu perderia no trânsito, 3 horas para voltar para casa. E você pegar o celular no trânsito é muito. Eu fico na academia, né? Quando passa o horário do pico, né? Eu posso estar indo embora para casa sem problema algum. Então, o que é bacana é você ter também essa parte de flexibilidade de horário. Como você citou, tem pessoas que não conseguem chegar às 8. Tá, mas será que não seria bacana eu combinar com o meu gestor? Eu posso chegar às 9 e sair 1 hora depois? Isso. Porque eu não vou... eu vou ser produtivo no mesmo período de tempo. Exatamente. Né? E não vou ter esse problema de advertência. Oxa, hoje você leva uma advertência porque você chegou 1 hora atrasado. Então, seria muito legal. Mas eu peguei só 1 hora e joguei para o final. Tem muitas empresas que dão esse benefício para o funcionário. E as empresas agora, eles estão trabalhando muito com o sistema home office. Tá? Eles instalam na sua casa... Todo o sistema operacional, tem o computador, sim, tudo bonitinho. Também, né, é uma tendência você trabalhar home office. Por quê? Menos funcionários dentro da empresa, menos despesa e qualidade de vida para o funcionário que vai estar resolvendo tudo que ele tem para resolver, não só no espaço da empresa, mas sim dentro do conforto do lar dele. É um comprometimento que ele tem que ter com a empresa, de fazer a entrega, né? Tá, agora vamos mostrar duas imagens aí que você trouxe, que é desde o outro programa, que eu queria essa imagem da Roda da Viva, a Roda da Vida, né? Mostra pra gente aí essas duas imagens que a Ali trouxe sobre a consultoria dela. Ah, tá. Na verdade, essa primeira imagem tem os nossos dados, né? Como que a pessoa que se interessar por fazer ou consultoria voltada a business, alta performance, para você poder trabalhar competitividade no mercado, você conseguir concorrer... de igual para melhor do seu concorrente, que tem o mesmo segmento que você, pode estar entrando em contato conosco, né? Que é o www.abtconsultoria.com.br. Tem também o endereço da nossa fanpage. Na outra imagem, na verdade, cadê? Mostra o leque de serviços que nós atuamos, que seria mentoria, né? Nós trabalhamos com mentoria. Para... pessoas CLT que querem impulsionar, né, gerenciar melhor os desafios que têm, os planos que estão no papel e não consegue colocar em prática, né? Trabalhamos com business coaching, life coaching. Eu quero falar um pouquinho. Por que business coaching, life coaching? Porque é importante você ter o equilíbrio. Não adianta você só trabalhar o seu lado profissional e esquecer do lado pessoal. E a mesma coisa
Não adianta você só trabalhar a sua performance na sua vida afetiva e esquecer do profissional. Tem que ter esse equilíbrio para você alcançar o sucesso, porque isso acaba impactando. Quando você não está feliz no seu trabalho, você pode levar problemas para a sua casa. Né? E o mesmo acontece quando você não está feliz na sua vida, né? Com a sua família, com seus amigos, né? Você leva esse problema para o trabalho e isso afeta. Então, por isso que nós dividimos aqui, né? Eu trabalho mais a parte de business e a Rose trabalha mais a parte de life coaching, né? Que é a parte de relacionamento, né? A parte psicológica. Sim, a psicológica da coisa. É. Então, vocês viram aí, né? Que já tem altas dicas, muito legal. Vão prestando atenção, que agora a gente vai fazer um pequeno intervalo e já voltamos. TCA Corretora de Seguros. Há 28 anos, trabalhamos com profissionais qualificados e experientes para que você e sua família possam desfrutar de tranquilidade. Nós oferecemos, além de todos os seguros, planos de saúde e assistência médica, com os principais e melhores hospitais e médicos credenciados ou particulares, de acordo com o plano que escolher. Nós da TCA temos a melhor equipe para atendê-lo e auxiliá-lo. Faça uma consulta. tcaseguros.com.br. Telefone 2453-8888. Empório Milão, moda feminina, esperando você aqui na Paulo Facine, anota o número 922, com o melhor da moda feminina. Trabalhando com as grandes marcas, como por exemplo, Dudalina, tem a camisaria Dudalina, tem jeans da Dudalina, tem também sapatos, olha só, uma grande variedade de sapatos femininos, modelos incríveis para você arrasar em qualquer festa e modelos para linha casual também para o verão da marca Empório Milão, que é espetacular também. Tem aqui Dudalina, tem Cravo e Canela, Jorge Bischoff, que é uma marca espetacular que você encontra aqui em Guarulhos, na Empório Milão, além de Capodarte. Tudo isso com preço incrível, uma grande variedade de modelos e, é lógico, um atendimento personalizado por quem entende de moda feminina. Empório Milão, moda feminina. Fica aqui na rua Paulo Facine, número 922. Vem que é show! Com mais de 38 anos no mercado, a CL Bebidas faz um brinde a você. Na hora de comemorar os momentos inesquecíveis da sua vida, não esqueça da ZL Bebidas. A ZL Bebidas trabalha com as melhores marcas de bebidas, seja qual for a sua preferência. A ZL Bebidas está pronta para atender você. Não é à toa que a ZL Bebidas é a maior rede de lojas de bebidas de São Paulo, sempre com ótimo atendimento e os melhores preços de mercado. ZL Bebidas, em Guarulhos, Avenida Brigadeiro Faria Lima, 3182. Telefone 2382-8257. Oi, voltamos. Ó, agora eu vou fazer os meus agradecimentos especiais, né? Aos meus patrocinadores lá do Espaço Rose. Rose, grande beijo, cada dia inovando mais. Sandro Costa, cabeleireiro, né? Que tá sempre tentando dar uma melhoradinha no meu cabelo, porque, gente, ele sofre, porque meu cabelo não é por ele, é o meu cabelo que não é bom mesmo. Mas, Sandro, você é maravilhoso e realmente tá dando grandes diferenças. Doutor Paulo Horta, que tá sempre cuidando do meu sorriso. Doutor, tô recebendo cada dia mais elogios, hein? Tô me sentindo. Grande beijo, doutor Paulo Horta. A Mina Buffet, que faz coisas maravilhosas em todo tipo de festa, casamento, batizado, que vocês precisarem. A Gleice, do Alongamentos de Cílios, que atende a domicílio. É muito legal ali do Parque Secap. A Bela Modas, né, que esses dias fizeram aí umas promoções muito legal. Ao Hidalgo Despachante, ao Bar do Tadeu, que fica lá na minha rua, lá na Praça 8, no Taboão. E também ao Caneco, né? E a Casa de Show de Guarulhos, onde tudo é bem mais em conta, preços acessíveis. Gente, é maravilhoso. Quem não conhece, vai conhecer.
E também vou agradecer a Bárbara Christi, que é minha amiga, minha companheira de trabalho, que ajudou a fazer essas modificações aqui no nosso cenário, que eu tenho certeza que vocês aí de casa já tinham observado. Bárbara, adorei, viu? Muito obrigado. E vamos sempre que puder tá modificando e inovando aí para vocês, né? Agora vamos com essas meninas aqui maravilhosas voltar a nossa pauta do coaching. Fala aí, Rosi, o que você acha que, de repente, o meu público está lá em casa agora falando, eu gostaria de fazer essa pergunta e não tenho como agora fazer essa pergunta para a Meg. Pelo nosso cenário, né, competitivo e atual da economia, eu acredito que muita gente está perguntando, o que o coach pode me ajudar na carreira para conseguir aquela vaga, para conseguir aquele emprego? Na realidade, assim, é o que nós sempre falamos, tanto eu quanto a Alessandra, se autoconhecer. Porque quando você vai para uma empresa, quando você vai procurar fazer uma entrevista, você tem que ser sincero com você mesmo. Porque aquilo vai fazer parte de, no mínimo, 40 a 50 horas semanais da sua vida. Então, muitas vezes você fala assim, eu estou apertada, as contas estão chegando, o cartão de crédito está vencendo, então vou aceitar qualquer vaga. Isso não é bacana, isso não é legal. Você tem que se enquadrar dentro da empresa também. Você precisa estudar a organização, se realmente é isso, para daqui 6, 7 meses você não se encontrar frustrado e talvez estar descontando no cachorro, no papagaio, no periquito. Pessoas que não têm nada a ver. Então, é bacana, antes de você ir para a entrevista, pesquisar sobre a empresa, entra no site, entra no Facebook, hoje em dia é super acessível, para você saber se realmente você está disposto a vestir a camisa e fazer parte dessa organização. Porque, afinal de contas, é uma troca, né? Sim. Empregado e empregador é uma troca. E as pessoas, às vezes, falam assim, eu vou porque eu vou ficar lá 6 meses, 1 ano. Só que aí você volta de novo para a mesma situação, você volta de novo para o mercado de trabalho, para o desemprego. E aí daqui despreparado, porque você teve que estar dentro da organização, talvez você não fez um aperfeiçoamento, um treinamento, não fez uma faculdade, não fez um curso, que hoje em dia é super acessível, dá para fazer à distância, o conteúdo é super bacana também. Então, assim, dão essa facilidade também, né? Sim, nós trabalhamos com o curso via WhatsApp, né? O pessoal está adorando, o tempo, né? Está muito corrido, né, Meg? Está muito corrido e passa Então, a gente tem que correr. Então, e essa ideia, a Lei comentou até comigo, quando nós nos encontramos hoje, de estar passando pelo WhatsApp. Gente, hoje em dia, tem gente até, né, Ale, não sei se vocês devem ter escutado isso, que falam já que o WhatsApp virou uma doença. Sim. Mas não é, não. Na verdade, existe sim. As pessoas, né, que pegam para isso. Mas a pessoa que tem essa vontade de ter uma qualificação ou algumas dicas, essa facilidade que vocês estão dando pelo WhatsApp, ela é simplesmente maravilhosa. Né? Eu quero que vocês batam bastante, falem bastante o número, porque realmente, para dar um retorno para vocês, não só para vocês, e para aquela pessoa que está em casa, que às vezes fica só mandando aquelas coisas. Gente, não é criticando, mas é umas correntes que não tem nada a ver. Sabe, vamos fazer coisas. Porque na hora de conversar com Deus, a gente conversa à noite, normalmente, né? Não, Ale? Não vamos aproveitar para coisas mais profissionais, coisas que te acrescentem mais. Fora o que atrapalha muito é a incompatibilidade de horário. Hoje em dia, nós estamos dentro da família, no qual o pai sai em horário, a mãe também. E o curso via WhatsApp, que nem, por exemplo, nós soltamos a aula de hoje. Amanhã é o nosso plantão, às 8 da noite. Tá. Quem tiver, vai ver esse conteúdo, vai ver o que aconteceu, né? Mas, assim, essa incompatibilidade de horário, né? Uhum. Você encontra o quê? As pessoas fazendo horários diferentes, as pessoas em situações diferentes. E, hoje em dia, nós temos que usar essa ferramenta ao nosso favor, porque foi o que você disse, senão a gente fica passando corrente, né, vídeos que não agregam a nada. Importantes para agregar na vida da gente, né, então, Ale? Mas assim, sim, mas falando sobre o WhatsApp. O WhatsApp, na verdade, quando ele foi criado com a intenção de ser usado para negócios. Entendeu? Nós que distorcemos a situação e utilizamos ele para mandar bom dia, boa tarde, boa noite, corrente, comunicação com família. Mas a princípio, quando foi criado o WhatsApp, ele foi criado justamente para negócios. E hoje que eles já fizeram uma nova versão, né? Tem uma nova versão, né? Acho que é devido isso, as pessoas terem distorcido um pouco a.
Saiu do propósito. Saiu mesmo, do propósito, né? E agora você tem um WhatsApp, uma versão que é só para business e uma para que você utilize para os seus, para questões pessoais, né? Mas o intuito a princípio era negócios. Então, porque realmente quando iniciou, né, que foi aquela loucura, aquela febre. Você sabia que logo quando iniciou eu não queria? Porque eu achava que... Eu achava e hoje tenho certeza que ele ia me deixar louca. E ele realmente me deixa louca, gente. Ontem mesmo eu saí de um evento que eu havia feito, eu tinha uma reunião. E aí, quando eu tenho essas reuniões, demora duas horas, um pouquinho, eu já fico na reunião e pensando, meu Deus, quando eu for abrir meu WhatsApp, eu vou ficar mais umas 2 horas, no mínimo, para responder. Porque tem coisas que não tem como você ser, infelizmente, objetiva. É que, na realidade, nós permitimos. Tudo na vida da gente, nós permitimos. Sim, verdade. Claro, porque, sinceramente, hoje em dia, que a gente usa muito para a área profissional, dependendo do que for, eu não abro. Sinto muito. É porque você é já violência, vê que não tem nada a ver. Pornografia, eu vejo o vídeo, eu não abro, não coloco nem na memória do meu celular. Não, porque a gente perde muito tempo com isso. Aí você fala assim, ah, não tenho tempo para fazer um curso, mas você tem tempo para ficar coisa de 3-4 horas no WhatsApp ou no Facebook vendo a vida do outro, né? Uhum. Ficou muito mais fácil você... Mas é uma questão de disciplina, se disciplinar a gastar o seu tempo de forma equilibrada. X minutos para eu ver as redes sociais, mas eu vou gastar isso quando? É uma vez de manhã, uma vez à tarde, uma vez no horário do almoço, né? Aí não vai interferir no seu desempenho na vida dentro da empresa, né? Então, é uma questão de você se disciplinar, porque se você está acessando esse tipo de conteúdo que não é... que não vai de encontro com a atividade do momento, você está perdendo tempo, você vai diminuir a sua produtividade, né? E esse é o motivo pelo qual as empresas assim, proíbem o uso de celular, bloqueiam o acesso às redes sociais, porque o funcionário, ele, muitas vezes, ele não tem essa disciplina, ele troca a atividade importante, né? Que é fazer um relatório, vender... por estar olhando redes sociais. Então, que nem agora, eu puxei a pauta e vim pegar no meu celular. O que acontece? Eu tenho 75 pessoas me esperando aqui, né? O que aconteceu? Antes da gente iniciar a nossa conversa, eu deixei meu WhatsApp ligado. Então, já aconteceu, gente. Isso aí deve acontecer com todo mundo. Eu deixei aberto. A pessoa está pensando que eu estou... online. Só lá no bate-papo, pipipipapapá. De repente é uma coisa de uma ação social, às vezes é uma doação, e eu estou com o WhatsApp ligado sem querer. E a pessoa que está lá querendo falar comigo, às vezes acha que eu estou esnobando. Gente, não acontece. A gente, vou entrar na pauta, existem as prioridades. Eu agora estava com o WhatsApp aberto sem querer, porque nós começamos a entrevista e acabou ficando aberto. Como eu poderia realmente estar usando para fazer uma obra social? Então, vocês têm que parar de achar que quem está no WhatsApp não tem o que fazer. Quem está no WhatsApp está ali só postando vídeo. Eu não, na verdade, eu posto muito. Minhas ações sociais, falou bom dia, eu sou educada, eu respondo sempre com a maior precisão possível. Só que tem uma hora que você está dirigindo. Claro. Aí não tem como. Eu mesma, às vezes, faço isso, é totalmente errado. Aí que eu faço, jogo ele lá e está aberto. Uhum. Então, gente, não vamos pensar que a pessoa está esnobando porque está online e não responde. Existem prioridades e tem que ser respeitados. Sim, que nem já fui bloqueada por várias pessoas ali. Sério? De Maria, já me chamaram até de manequim de loja. Bom, o nosso caso, não tô eu quanto a Rose, nós sempre estamos online. Por quê? Porque é uma ferramenta de trabalho nossa. Eu utilizo o WhatsApp para dar cursos, que é uma tendência de mercado hoje em dia. Em 2018, você só vê pessoas fazendo curso online... ouvir o WhatsApp, porque não tem a disponibilidade, às vezes, não consegue chegar a tempo até uma faculdade, até algum instituto de ensino, que seja. Então, essa tendência de cursos online e agora cursos via WhatsApp é... Imagina, o conteúdo está na mão, né? Não, está na mão. E imagina, então, vocês que vão acessar, para estar vendo essas dicas que as meninas vão passar... Tenham paciência, saibam entender, porque você vê que tudo vai, uma coisa vai puxando a outra.
porque não, ninguém esnoba ninguém. A gente só tem o nosso tempo, e o nosso tempo ele é corrido, e a gente tenta ser o mais prestativo possível, né? Claro. Isso é bom sempre se deixar muito claro, principalmente agora vocês que vão estar passando aqui na TV Destaque, Canal 15, que tem uma audiência muito boa. Então, claro, gente, muitas pessoas, de repente, vão acessar e tem que ter essa certeza de que vocês vão dar essa assistência, né? Isso, claro, né, com certeza. Então, fala aí. Bom, e como nós estamos falando sobre o WhatsApp, né? Vamos pedir mais duas imagens? Sim, por favor. É? Que aí ela já fala no WhatsApp também. Esse... Ah, essa, na verdade, a gente já falou sobre isso, né, uns minutos antes, que existe a necessidade de ter o equilíbrio na sua vida pessoal e profissional, que é o que eu já tinha falado, que nós trabalhamos com o coaching, que é o life coaching e o business coaching. Ah. Né, que quando você está devidamente equilibrada, você consegue ter o sucesso, né? Apesar que a questão sucesso é bem relativa. O que é sucesso para mim não é sucesso para você. Né, o que é realização para mim não é realização para você. E agora sim, essa imagem tem a ver com o que a gente vai falar. Tá. Como eu falei, nós estamos sempre online no celular, né, no WhatsApp. Por quê? Porque tendência de mercado hoje em dia é cursos via WhatsApp. São cursos online. E nós temos um projeto social bem bacana, que nós já colocamos ele em prática, já tem um ano, que é o apoio para pessoas que estão em transição de carreira, ou pessoas que perderam seu emprego, não sabem como recomeçar, se quer ser empreendedor. Né? Hoje em dia, o índice de empreendedorismo cresceu bastante pela falta de oportunidade de trabalho. Então, nesse curso gratuito, nesse projeto social que nós temos, nós falamos sobre tudo isso. Empreendedorismo social, como você se destacar do seu concorrente. Um exemplo, eu vendo coxinha, você vende coxinha. O que, que eu vou fazer de melhor para ser mais competitiva no mercado e vender mais do que você? A gente dá todas essas dicas, coaching, life coach, business coaching, tudo gratuitamente e por WhatsApp. Porque é só a pessoa se conectar conosco, no final a gente vai estar deixando o nosso contato para fazer parte desse projeto social. No próximo bloco a gente já vai estar passando esses contatos e a gente vai para um breve comercial e já voltamos. O Colégio Êxitos, com mais de 22 anos de história em Guarulhos, já formou mais de 10 mil profissionais em cursos na área da saúde. Está com matrículas abertas para auxiliar em enfermagem, técnico em enfermagem, técnico em radiologia, entre outros. O Êxitos se uniu à Unicesumar, a melhor universidade do país, segundo a avaliação do MEC, para oferecer o melhor ensino à distância. São 38 cursos de graduação e 30 de pós-graduação. Colégio Êxitos e Unicesumar. Qualidade e ensino que você pode confiar. Autoescola Gopoúva, o mais novo conceito em autoescola. Da primeira habilitação a todos os demais serviços oferecidos por uma autoescola. Você precisa de qualidade, confiança e experiência de profissionais capacitados. Há 48 anos no mercado, o Grupo de Autoescola Gopoúva tem todos os motivos para garantir a segurança total a seus clientes. Excelente formação e equipamentos de última geração, fazendo da Autoescola Gopoúva o local certo para o seu aprendizado. Você pode conquistar o prazer de dirigir com a Autoescola Gopoúva, num dos 9 endereços instalados em Guarulhos. Cursos teóricos, CFC, com turmas pela manhã, noite e finais de semana. Simulação de provas teóricas gratuitas e todos os procedimentos para a primeira habilitação ou troca e inclusão de categoria. Autoescola Gopoúva. Mais que uma tradição, a certeza da responsabilidade e honestidade com seus alunos.
Empório Milão, moda feminina, esperando você aqui na Paulo Facine, anota o número 922, com o melhor da moda feminina. Trabalhando com as grandes marcas, como por exemplo, Dudalina, tem a camisaria Dudalina, tem jeans da Dudalina, tem também sapatos, olha só, uma grande variedade de sapatos femininos, modelos incríveis para você arrasar em qualquer festa e modelos para linha casual também para o verão da marca Empório Milão, que é espetacular também. Tem aqui Dudalina, tem Cravo e Canela, Jorge Bischoff, que é uma marca espetacular que você encontra aqui em Guarulhos, na Empório Milão, além de Capodarte. Tudo isso com preço incrível, uma grande variedade de modelos e, é lógico, um atendimento personalizado por quem entende de moda feminina. Empório Milão, moda feminina. Fica aqui na rua Paulo Facine, número 922. Vem que é show! Oi, já voltamos aqui com o programa da Maggie Oliver, espalhando estrelas, que essas meninas maravilhosas, muito profissionais na área do coaching. Meninas, eu fiquei agora mais contente ainda do que eu já estava em entrevistar vocês, porque eu fiquei sabendo que você vai dar um desconto para quem estiver assistindo o programa. Conta aí você, porque eu não vou nem falar nada, porque eu sempre falo demais. Vai. Bom, eu e a Rose resolvemos dar um presente para todas as pessoas que estão nos assistindo, né? Se você ligar para a gente ou mandar uma mensagem nos nossos contatos, falando, eu assisti o programa da Maggie Oliver Espalhando Estrelas aqui no canal 15, da NET, nós vamos dar um desconto para você num curso que é tendência de mercado. E qual que seria esse curso? Cursos de alta performance, autoconhecimento e gestão de novos desafios, seja na sua vida pessoal ou profissional. E esse curso ocorre totalmente online via WhatsApp e com certificado. Olha que legal, gente, tá? Com certificado, 10% de desconto. Fala aí que assistiu aqui. Pode mandar pro mainstream. Tem pessoas pode que... mandar. Até as pessoas tímidas, né? Vamos quebrar esse negócio de timidez. Sim, mas essa timidez, né? Não? A gente vamos quebra quebrar no curso. Isso, vamos quebrar coaching no curso. E, ó, participem aí, entre em contato com as meninas, passa aí os seus números, já aproveita e passa tudo que você tiver de contato. Tá. O nosso contato para o curso de WhatsApp, tanto o projeto social, que é o curso gratuito, quanto o outro que é nível avançado, é DDD 11 98261 1159, e o da Rose é DDD 11 97300 3954. Então vamos lá de novo, o da Ale 98261 1159 e da Rose Teixeira 973003954 973003954. Aproveita aí essa promoção, gente. Nada de timidez. Você sabe que muita gente fala pra mim, Ali, que não participa, que tem vergonha. Então, vamos deixar de... Tá, mas quando a pessoa tem vergonha, ela perde já oportunidades. É. Já. E pronto, não falou é tudo, adorei. Quem tem vergonha, perde oportunidades. Então, vamos todo mundo virar sem vergonha pro lado bom, óbvio, né? O lado bom. É. Vamos aproveitar essas dicas das meninas e vamos ficar aí, ó, desinibidas, né? Porque claro, isso faz bem, gente. Se aperfeiçoar, né? Se aperfeiçoar, ter alegria, ter bom humor. Mesmo se você tiver com problema na sua casa, todo mundo tem. É bom dia, é alegria, é boa noite. É aquilo que eu falo sempre, né? Claro. Então, meninas, é porque vocês já viram que eu sou assim mesmo, né? Muito extrovertida. Eu já acordo assim. Comunicativa. Graças a Deus, eu já acordo assim. Até quando eu fico brava, eu faço assim. Muito bom. Então, vai. Fala mais alguma coisa aí que você acha que vai ser legal para o nosso público. Bom, ele ficou de estar colocando uma outra imagem. Ah, tem mais duas imagens, né? Tem uma imagem. Verdade. Que a gente relata quais são os benefícios dos cursos online, o curso WhatsApp. Acho que é a penúltima imagem. É essa, tá? Então, qual que é o benefício? O primeiro benefício seria a flexibilidade. Você pode estar acessando o conteúdo do seu curso via WhatsApp, seja na sua casa, no ônibus, quando você está almoçando, chegou em casa, tomou seu lanchinho, você lê, acessa conteúdo. Outra coisa, você não tem despesa de ir até o local. Você não vai gastar com deslocamento e muito menos com a parte de alimentação.
né? Quando Sim. você vai e faz um curso já dá tradicional, um bom você tem, ou você vai gastar com deslocamento de carro ou de transporte público. Já com o curso via WhatsApp, isso não ocorre. Além do que... E você mesmo faz o seu tempo, Sim, você mesmo faz o seu tempo. E aí o curso vai estar lá disponível, você acessa o horário que for mais confortável para você. Sim. E uma vantagem bem bacana também é o valor. Por quê? Porque o profissional que te oferece o curso online, o profissional que te oferece o curso via WhatsApp, ele não tem a despesa de locação de espaço. Eu posso muito bem trabalhar home office, oferecer o curso para você, oferecer o plantão de dúvidas, que é o nosso caso. Né? Eu trabalho home office, Sim, tenho o meu escritório na minha casa, e quando eu desejo atender algum cliente, a gente vai até um café ou esses espaços corporativos. Sim, já leva o note. Para poder estar atendendo. E com essa praticidade, como é que funciona? O nosso curso, nós disponibilizamos um dia conteúdo, né? Hoje mesmo já teve conteúdo de um curso de autoconhecimento e autodesenvolvimento que nós temos. Nós disponibilizamos o curso, né? O conteúdo, todo o material, livros, vídeos, áudios, durante o dia, você faz as atividades e amanhã nós temos o nosso plantão de dúvidas, que daí é o tempo que você teve para processar todo o conhecimento, para executar as atividades e amanhã nós temos o nosso plantão. Então, tá. É bem bacana, porque daí essa pessoa que contratou, ela vai conseguir acessar na hora que ela tiver disponível. Eu tenho alunos, além do que... O dia de hoje é muito importante. Além do que eu tenho alunos que não são de que são de São Paulo, e temos alunos da Bahia, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, temos pessoas de fora também que acessam todo esse conteúdo. Como que eu... Isso que é bem bacana, né? A pessoa está lá do outro lado do mundo e ela pode fazer o curso conosco. Por quê? Porque é a praticidade do WhatsApp. E aí ela consome, devora todo esse conteúdo e amanhã nós temos o plantão de dúvidas. E um benefício, como eu falei, por que nós estamos online o dia inteiro? Porque eu tenho alunos que trabalham de dia e tenho alunos que trabalham à noite. Então, pessoal que não tem a disponibilidade de participar do nosso plantão de dúvidas, que ocorre todos os dias às 20 horas... Eu e a Rosa estamos disponíveis para atendê-los durante o dia. Tá? E quem trabalha durante o dia, nós atendemos no plantão de dúvidas à noite. Então, é dividido essa turma para poder atender a todos os públicos da melhor forma. Né? Só complementando o que a Alessandra disse, nós também fazemos esse trabalho de coach via Skype. Então, Menina, a pessoa está na Bahia, né? Você está aqui, a tecnologia ela tem essa facilidade. É, outra vez a Letícia. Né? Porque é algo muito pessoal, quem quer algo mais, assim, mais individual, né? Nós também fazemos esse trabalho via Skype, acessamos... E é presencial também. E aquele detalhe, tem pessoas que gostam de estar olhando... o que está sendo falado, né? É bom, é bem interessante também. Então, por isso que tem essa opção. Você pode fazer não só o curso, quanto os atendimentos, o processo de coaching, via WhatsApp, via Skype ou presencial. Porque tem pessoas que sentem aquela necessidade de estar próximo, de sentir a energia. É bem bacana. Então, é legal você diversificar a forma de atendimento. E fora que os valores são acessíveis, né? Tem aquele, eu não tenho condições de estar pagando um coach. Mas no próprio trabalho que nós fazemos via WhatsApp, a gente tem ferramentas de coach dentro, no qual você consegue se desenvolver também. Então, assim, não tem como não se desenvolver, porque existem preços mais acessíveis. Quem não quer mesmo, quem não quer. Então, às vezes, estou sem grana, o processo é caro. Né? Tem o individual, aquela pessoa que quer mais se aprofundar, né? No que ela precisa melhorar. E também tem aquela em grupo, que é o curso, no qual existe essa ferramenta. Que assim, não tem como você não se desenvolver e buscar uma melhoria contínua. Só fica parado no tempo quem quer, né? Não tem... Porque o custo vai ficar muito mais acessível, né? Porque a gente não tem aquela despesa de ir até o local ou de locar um espaço. Fora o tempo até chegar lá, né? Que a gente falou tudo, do trânsito, né? Perdeu. E aproveitando, vou falar de novo, que tem um desconto ainda para vocês, gente. O desconto para quem vou ficar em casa de braços cruzados, assistindo o programa da Meg Oliver. Então, você sabe, Ale, eu bato muito nessa tecla, porque amigas minhas mesmo íntimas, ela fala, nossa, eu adorei
o programa hoje, Meg, mas eu não tenho coragem nem de mandar um oi. Né? As pessoas... Ah, outro comentário que eu vou fazer que tem tudo a ver. Todo mundo vê a página da Meg, mas poucas pessoas vão lá e comentam e curtem, porque fica assim, ah, vou perder tempo pra fazer isso, não. Ah, eu tenho tanta coisa para fazer. Só que ao mesmo tempo que não tem tempo para fazer isso, às vezes está lá olhando a vida dos outros, fazendo inferno, fazendo fofoquinha. Então vamos fazer as coisas, vamos fazer para um lado bom, né? Claro. Vamos compartilhar coisas boas, momentos bons. Compartilhar conhecimento, algo que agregue valor à vida das pessoas. É, que some na vida da gente, que venha junto agregar, né? Às vezes a situação não é tão importante para você, mas o fato de você compartilhar, o fato de você curtir, aí você vê um outro amigo que fala assim, nossa, serviu como uma luva. Então, isso é importante, tá? A gente também pensar no outro, né? É, pensar no outro, se colocar, né? Eu falo isso, inclusive, até com meus patrocinadores, né? Eu falo, gente, não se assuste quando vocês veem que não tem comentário, alguma coisa assim, porque o retorno, ele é garantido. Só que tem pessoas que preferem, ao invés de fazer você motivar ainda mais as pessoas, prefere ficar omisso para a pessoa achar que você está lá embaixo. Então, assim, como eu não tenho essas coisas, eu não atraio para mim, mas eu sei que acontece, então eu falo, praticar o bem é sempre a melhor atitude do ser humano. É a lei do retorno, né? Melhor atitude é a lei do retorno, é a oportunidade. Se você não se mostra, você vai ter oportunidade como? Né? É que nem a gente estava conversando há pouco. Tem gente que nasceu com o dom de ser vendedora. Claro. Eu falei, eu não vendo água nem no deserto, eu sou péssima como vendedora. Mas, em compensação, eu sou uma boa ouvinte. Eu sou uma pessoa que sei lidar com todo tipo de pessoas, de relacionamento, porque a vida vai fazendo isso acontecer e eu vou abraçando as oportunidades. Claro. Porque ninguém é melhor do que ninguém. Isso eu falo sempre, né? Então, meninas, você que está em casa, vocês viram que dá para você ampliar a sua vida, dá para você mudar seus hábitos com pessoas entendidas no assunto, pessoas que vão te deixar totalmente à vontade, que já deu para anotar, né? E eu vou deixar para vocês agora falar que vocês tiverem vontade, que nós já estamos nos minutos finais do programa. Eu falo sempre, né? É tão rápido que passa o programa, gente. E fica com um gostinho de quero mais, né? Verdade. E, como sempre, já estão convidadas novamente, quando surgir mais alguma novidade, de repente, não só de desconto, mas para estar mostrando ainda mais o trabalho maravilhoso de vocês. Já falei, né? A gente já está se sentindo da casa. É, ó. Daqui a pouquinho vão querer trazer até um colchãozinho, ficar aqui. Uma poltroninha. Não é não, Ale? Claro, bom, já que pode fazer uma pequena propaganda, então vamos fazer. Faz, tá à vontade. Como eu disse, eu trabalho mais com a parte de business, né? Mas para você dar certo no seu mundo corporativo, na sua vida profissional, você tem que estar bem. E aí existe essa parceria, né? Hoje em dia nós temos vários tipos de consultoria, mas eu não tinha visto nenhuma consultoria que trabalhasse não só a vida profissional e a pessoal junto. Então, nós unimos as duas informações, né? Vamos trabalhar o pessoal e o profissional, tá? Por isso que a nossa consultoria é uma consultoria mista. Você tem que estar bem na vida profissional e na sua vida pessoal. Tá? Dá uma diferença grande nela, hein? Legal. Grande mesmo. E aí? Uma complementa a outra, na realidade, né? E a gente foca bastante. Às vezes você tem um ponto de melhoria, né? Vamos dizer assim, na sua vida pessoal. Às vezes você está pecando em alguma coisa e está refletindo lá na sua vida profissional. Então, isso é super importante, super bacana da gente estar conseguindo ter essa percepção para estar se desenvolvendo, arrumar a casa aqui, né? Para depois você arrumar ali. Então, às vezes você foca carreira, mas seu problema é pessoal. Exatamente. Seu problema é comunicação. E você não está sendo tão comunicativo, não está sabendo se expressar, então você não consegue desenvolver. Verdade. Nós temos, só para completar, nós temos vários artigos, tá, que vai te ajudar na vida pessoal e profissional. E aí eu aproveito para convidar vocês para lerem esses artigos, porque eu faço parte de uma revista, né, que é a revista A Empreendedora. É uma revista que é escrita apenas para mulheres e o conteúdo é muito bacana. Todas as dicas que nós demos aqui, a gente tem nessa revista, tudo postado lá, que é a revista A Empreendedora. Então, se você procurar algum assunto para impactar a sua vida do lado pessoal e profissional, dicas de beleza, tá tudo no site da revista A Empreendedora. Ah, legal. Então, vamos, né, também
Lê essa revista porque vocês viram que é. É uma revista para o público feminino. Feminino. Ah, e você digital. Sabe que agora eu tenho mensal a Bruna da Sofia Estética, né? Que é a que cuida do meu corpinho, do meu rostinho. Que ela está fazendo um programa semanal sempre dando dica de beleza. Aí, de repente, qualquer dia, vocês podem marcar fazer uma coisinha junto aí. Claro, né? Aí, Bruna, sempre uma parceria a mais é sempre bom, né, não? Então, meninas, então, desde já, eu vou agradecendo a presença de vocês. É, o programa, como sempre, foi bem, bem gostoso, bem descontraído e objetivo e direto, que é o que eu gosto, né? E falando para você aí de casa, se ficou alguma dúvida, eu vou passar agora novamente o telefone das meninas. Para você estar recebendo esse desconto, para você se tirar de qualquer dúvida, procura elas, que elas com certeza vão estar prestativas. Vamos estar dispostas para estar atendendo. Né? Então, o da Lê é o 98261-1159. O da Rose Teixeira, 97300-3954. Fala do Facebook, da página rapidinho aí para a gente. O nosso site, né? É o www.abtconsultoriaempresarial.com.br. E o Facebook, né? É Facebook/ABT Consultoria. E não esquecendo, né? Quem estiver assistindo, 10% de desconto, mencionando que é o programa da Meg Oliver. Okay? Vamos aproveitar, meninas e meninas e meninos? Claro! Vamos aproveitar a oportunidade, vamos crescer profissionalmente e também como pessoa, porque isso sempre é o nosso melhor. Então, o programa da Meg Oliver vai ficando por aqui. Uma boa noite a todos. Semana que vem tem mais. Beijo, Rose. Beijo, Ale. Obrigada. E até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Até semana que vem. Tchau.